Esta tribo sabe arremessar lanças perfeitamente, mas eu nunca lancei uma. Não. Só me deram 3 tentativas para acertar. Eles me disseram para manter a lança longe da minha cabeça para não me machucar e usar o corpo inteiro para lançá-la. Então eu tentei com essas dicas e... Por quê? Por quê? A lança que estou arremessando tem 30 anos e o tio aqui já matou um leão com ela. Esta é a lança que você usou para matar um leão. Quando eles me mostraram mais uma vez, notei que a lança girava um pouco como uma bola de futebol americano. Tentei isso na última tentativa e... Bom. Veja as 50 horas completas com a tribo Masai aqui.